Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal by Teacher Amanda. Muito prazer, eu sou a Amanda e quem me acompanha sabe que esse não é o meu cantinho oficial. Então, nesse vídeo eu vou mostrar um cantinho especial da minha sala, que é onde eu deixo a minha decoração de Natal todo ano. Esse ano nós fizemos uma lareira com alguns restos de madeira que tinham aqui em casa, com alguns restinhos de construção. Então já vou deixar o vidinho aqui para vocês, vou passando de foto em foto para vocês verem que não foi tão difícil fazer, ok? Lógico que eu tive ajuda da pessoa especial aqui do meu lado que não quer aparecer, ok? Olha lá, ele tá aqui, mas ele não quer aparecer hoje, tudo bem? Então, bora começar esse vídeo? Let's go! Foi passando então as fotinhas aí pra vocês da minha lareira. No final desse vídeo eu vou mostrar todos os detalhes de como ficou todo enfeitadinho com o presépio e mais a árvore, tá? Então eu já vou começar a enfeitar a minha árvore aqui com vocês. E lembrando, já vai se inscrevendo aqui embaixo, ok? So, let's go!
Bom, pessoal, essa foi a minha árvore, tá? Eu já finalizei ela. Esse ano eu não comprei nada em específico. Eu usei todas as bolinhas que eu já tinha. O ano passado eu acabei comprando todas Rose Gold, só que esse ano eu não achei nada em específico aqui na minha cidade, tá? Então por isso que eu resolvi usar as que eu já tinha, tá? Dourado, vermelho e a Rose Gold, tudo bem? Então agora eu já vou colocar aqui no meu cantinho o presépio, tudo bem? Então, bora lá? Bom, pessoal, essa foi a nossa decoração de Natal aqui na minha sala, tá? Lembrando que todo o material que nós usamos aqui já tínhamos em casa, então a única coisa que eu precisei comprar foi esse TNT de tijolinho, tá? A única coisa. Então, o nosso presépio, ele sempre ficou aqui na nossa sala, tá? Antigamente, né, até o ano passado, a gente deixava essa madeira aqui no chão, mas esse ano nós decidimos fazer a lareira, tudo bem? E todo esse trabalho de madeira, pessoal, como vocês sabem, eu não tenho dom para isso, foi todo feito pelo meu marido, tá? Pelo Oswaldo José Pereira. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado, ok? Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado, mas tem mais vídeo de Natal aqui em casa, ok? A gente tem um outro presépio que a gente deixa lá fora, na garagem. Ele é um pouquinho maior e eu vou gravar para vocês também, para vocês verem como vai ficar lá, tudo bem? Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado. Deixem o seu like aqui, se inscreva no canal, porque tem vídeo toda quarta e sexta-feira, às 11h05, tudo bem? So, guys, thank you for watching one more time. See you next video. Bye, bye!